No vídeo de hoje eu vou te mostrar como tá fazendo a farm de villager mais simples do Minecraft inteiro, cara. Ele é muito boa de fazer. Até porque, já olha só o tamanho dela, ela é né? bem pequenininha. E melhor, gerar 10 ADOS de modo 100% automático por hora ou se é eficiente pra caramba, né? E antes de começar o vídeo, muito importante, já deixa a tela, se inscreve no canal, ativa o sininho pra ser obrigado sempre que sair vídeo mais que nessa no canal, ok? Então, se inscreve no canal, ativa o sininho, sem enrolação, já bora pro tutorial. A gente vai começar montando as paredes da farm em si, cara, aqui depois, qualquer bloco que você queira, um bloco aleatório mesmo. Só que é bem legal usar o vidro para poder ver a rampa por dentro. Né? Só que na regra não, se você quiser usar, sei lá, Sony Bricks, pode ser também, né? qualquer coisa que você quiser. Ok, a gente vai começar colocando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 bloquinhos. Puxa, 1, 2 para fora. E depois mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1 um para cá, 1, 2. Depois de novo mais 10 para cá, né, aliando com aquele pedaço. 1, 2. Puxa, aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí só tá fechando esse espaço. Isso é basicamente as marcações da farm. Então agora a gente tem que vir e subir isso tudo. Mais um de altura, né? Fazendo a parede de dois. E só pra poder ficar um pouco mais bonito. indico bastante colocar mais LED aqui em cima, né? Pra poder ficar um pouco mais bonitinho, realmente. Só que, se você não quiser colocar, não tem, né? só só poder ficar mais bitinho. Beleza. Então agora nossa parede da farm já está pronta, né? Então o que a gente tem que fazer é pegar, ó, a gente vem pra cá, a partir desse por aqui na né, diagonal do vidro, quebra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, junta com aquele pedaço e só quebrar todo esse espaço, tá fazendo um quadrado de 9 por 9 quebrado, que a gente vai colocar grama aqui no chão, então caso você esteja fazendo lugar já já tenha grama ou terra, você não tem que quebrar não, só porque realmente como aqui tem área nitro, né, eu vou ter que quebrar pra gente poder trocar isso aqui por grama. Ou também terra, tanto faz, porque aqui vai ser a área da plantação, né, então meio que tem que ser terra ou grama, porque a gente pode plantar batata, e cenoura, no área nitra, então beleza. Agora só preencher todo esse espaço que a gente quebrou com um pouco de grama. Ou também lembrando: terra. Vai ficar um quadrado de 9 por 9. A gente pega o bloco central, que é esse aqui, quebra ele, coloca água. Bloco de apoio, composteira, quebra e em cima dele. Um bloco luminoso, né? Que pode ser glowstone, jack o lantern ou também a cena, enfim, qualquer coisa que ilumine pode colocar aqui. Aí você pega agora uma inchadinha e tem que estar tá arando todo esse espaço, né? Porque vai ser a plantação, então tem que estar tá deixando tudo isso aradinho com uma enxada. E no caso, 9 por 9 é o máximo que a nossa fazenda aqui pode ter, porque, como a gente tem um balde de água só, ele liga no máximo 4 para pra cá, lado no total, né? 4 pra cada lado. Aí, ok, a gente tem que estar tá agora plantando coisa em cima dela, que pode ser, lembrando, cenoura, batata, trigo ou beterraba. Só que tem um detalhe, cara: quando a gente planta beterraba ou trigo, a gente ganha as coisinhas, né? Beterraba ou trigo, só também ganha semente. E bem simples de ficar um pouco a da farm, então é melhor a gente colocar batata ou cenoura, porque a gente consegue, não ganhar semente, só ganhar batata ou cenoura. Isso melhora a eficiência da farm mais ou menos umas 3 ou 4 vezes, cara. É realmente bastante coisa. E lembrando, não pode misturar os negocinhos. Por exemplo, você não pode plantar batata e cenoura. Tem que ser só um dos dois, realmente. Então, escolhe um aí e pode estar plantando por tua nossa fazendinha pra cá. Aí, beleza. A área da plantação já está 100% sem concluída. Né? Então, o que a gente tem que fazer? É nesse espaço maior de dois blocos. E passar uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove camas. Mesma coisa desse outro lado. A gente coloca mais nove camisas, vai ficar total 18. E... Pegar esse lugar pequeno, a gente cava 1, 2, 3 pra baixo, né, todo esse espaço a gente pode estar tá descendo Mais três bloquinhos pra baixo Porque aqui vai ser o tubo que os aldeões vão tá caindo, eles vão estar tá meio que caindo aqui embaixo Só que tem um detalhe, que meio que eles não vão pular, né, porque eles não são maneiros, eles não vão pular aqui embaixo A gente tem que fazer o seguinte esquema, ó Passar trapdoor mirado pra parte da grama A gente passa trapdoor e também abre elas, pelo seguinte motivo, cara os mobs de Minecraft geral, qualquer mob do Minecraft, ele chega a trapdoor sempre como se estivesse fechado, né? Desse jeito, então, se tá fechado, ele pode ficar aqui em cima. Só que como vai estar, tá, na verdade, aberto, ele vai tentar andar pra cá e vai acabar caindo no nosso buraco, né? É ok? Repete a mesma coisinha nesse outro buraquinho aqui também. Inclusive esse bug já tá no Minecraft tem uns 7 anos, cara. E até agora. A mojang não tirou, né? Só que vamos reclamar de cavalo dado. E. Tá, eu acho que esse não é o de estado, pra vocês se ideia, né? Aí, agora a gente já pode pegar os aldeões, né? E colocar. 1, um, dois, e esse cara vai pegar a produção de fazendeiro e o outro vai ficar sem produção mesmo. E se a gente deixar assim, cara, vai começar a produzir muito filhotinho Só que tem um problema, olha só: Esse cara, ele também enxerga trapdoor como se fosse um buraco. Então ele pode passar para cá. Um exemplo é que ele vai com certeza andar um pouquinho mais pro lado e vai acabar caindo no nosso buraco, ó. Já se liga. Caiu. Então, pra prevenir que esse lá aqui, meio que caia no buraco, né? A gente tem que fazer, ó, passar trapdoor de novo na parte superior do bloco do segundo, segundo bloco de altura mira é, para cá e passa trapdoor porque como os aldeões têm exatamente dois de altura esse trapdoor vai, vai impedir que ele consiga passar né a gente consegue passar só que ele é um pouco mais alto que o player vai acabar que vai bater a cabeça e não vai conseguir passar para baixo ó. faz a mesma coisinha para cá também é claro aqui ó eles batem bem um toquinho na cabeça do trapdoor e acabam que ficam meio que entalados aqui em cima né? não consegue descer isso que é claro, quando tem o filhotinho, claro que vai ser menor que eles, e ele sim consegue estar tá descendo para baixo, né? Vai ser jogado para cá, ele, como é bem menor, consegue descer pelo esse espaço da trapdoor. E daqui a pouquinho o senhor Pedrinho e a senhora Joana vão começar a produzir muitos, muitos filhotinhos, né? Que lembrando, eles conseguem produzir um, produzir um total, né? De 16 filhotes, porque tem 18 camas, eles são dois, né? Então tem que produzir mais 16 filhotes. Ou seja, cara, a famíliazinha aqui vai ser grande. Mas a parte boa com a é uma família 100% automática, ele vão se gerar de modo 100% automático, né? E, infelizmente, eu já vou ficar por aqui. Eu espero que você só cara. Se você curtiu a farm, muito importante. Já deixa a tela. E de novo, muito importante. Se inscreva no canal, o sininho aqui sempre sai vídeo de top de mais criança no canal, ok? E o um jeito de ficar é ligado é estar inscrito no canal com o sininho ativado, beleza? Então, vou deixar na parte. Inscreva na tela no vídeo com as top 5 que são Survival que são tão boas. Ou até melhor, que essa aqui, ok? Na página lá, tem farm de ferro, até de diamante, que é muito da hora o vídeo. Na página lá, valeu, falou e fui!